meu amigo Magrão. É isso aí, depois eu vou pedir um amigo traduzir ali. Ele também joga Airsoft aqui. Aí veio jogar com nós aí, desde de longe aí. É isso aí, beleza? Tamo junto. Valeu! Aí hoje nós vai fazer um jogo aqui nos containers. Vou ver se eu atinjo a minha meta aí de matar mais de 300 aí. Véi, que viagem é essa, véi? Um pouquinho mais! Yeah, look, hey, you crazy if you think you done crash. See it turn a ruler who is first in his last. Reigns in the present and he reigns in the past. Who was perfect and has nothing learned in the class. See a lot of dudes, I don't think they get it. Got a picture in the brain, but the cane ain't fit it. Yeah, we got a little box, but the cane ain't in it. You way too complex, don't get this thing twisted. I can learn by him who's on the throne, but like Badu, he goes on and on. I can spit a million rounds to the song is long, still not have enough bars like a broken bone. To tell all the best, I got a Roman zone. Through the scriptures, that picture should blow your dome. He's amazing, behold him, appraise him, he's golden, inexhaustible. I'm amazed just to know him. Yeah. Hey, what you know about this guy? You way too great, homie, I can't grasp him. Hey, what you know about this guy? He's too complex, my mind can't fathom. What you know about this guy? He's amazing, behold him, appraise him, he's golden. Hey, what you know about this guy? He's inexhaustible. Okay, look, for instance, I just can't get this heat. It's one, but eternally exists in three. That's crazy, our minds can't grip this. We need to realize we men, so our pictures are weak. Just try to understand that we came as a man, but remained I am, all things in his hand. The king was slain as the lamb when he came to the land that he made with his hands. Just try to make your brain understand. He's so big, man, like a grain in the sand. The picture's too big for a frame, but my plan is to grow. Pray my picture that came will expand. I can study forever and read all day, but still wouldn't understand the king all the way. I got a long way to go, but I'm pleased to say I get to live my whole life just to seek his face. Yes, sir. Hey, what you know about this guy? You way too great, homie, I can't grasp him. Hey, what you know about this guy? He's too complex, my mind can't fathom. What you know about this guy? He's amazing, behold him, appraise him, he's golden. Hey, what you know about this guy? He's inexhaustible, I'm amazed just to know. Hey, it's not enough words in my speech to proclaim this greatness, not in the whole English language. To exhaust this king, his past is blameless. I won't stop rapping till his name is famous. Among our nations, he still prevails. Praise the Lord that he chose to reveal himself when he could've just chilled and concealed himself. Praise the Lord that he chose to reveal himself. Now we can share in enjoyment, see more and more the glory, the beauty of the Lord of Lords. Through creation, the scriptures adore them more. Can't get it out on this earth, there's more in store. When we get to eternity, it'll be better. We get to see more of the Lord forever. A million years later, the joy is the same. Seeing still more and exalting his name. Hey, what you know about this guy? You way too great, homie, I can't grasp him. Hey, what you know about this guy? He's too complex, my mind can't fathom. What you know about this guy? He's amazing, behold him, appraise him, he's golden. Hey, what you know about this guy? He's inexhaustible, I'm amazed just to know him. Isso aí. Olha o tafo com a brincadeira dele, olha o tafo com a brincadeira dele lá, ó. Já tava mirando pra nós. Nossa senhora.
Não. Não precisa bosta nenhuma, né? Sim. Ele vai Ah, você tem isso! Olha lá, começou! Ah, elétrico nem dói, ô vagabundo! Ô louco, alemão! Ô louco, alemão! Pegou, irmão. Pegou bem aqui, ó, na pombinha do pau em cima. Delícia! Esse velho joga alemão. Parabéns. Ei, aqui é mais diversão do que jogar. Pelo amor de Deus. Rapaz do céu. Aqui. Bora, porra. Olha lá os caras. Não, pra ir não. Por quê? Uhul! Lateral aí, Léo. Tá contigo, Léo. Matei o time e morreu. Lateral, Léo. Ei, aqui ó. Aqui também, ó. Lá na esquerda, aqui esquerda. Se eu sair daqui, tem um cara aqui. Tem um contigo aí também. Estão botando na cara, hein? Pô, comemos tudo essa lateral esquerda. Vai tomar no cu. Demais. Morreu? Morreu. Ali, ó. Segura lá. Não, mas tem o nosso. Quer avançar um pouco? Não, vamos devagarinho. Vamos. Mas é sniper? Morreu? Acabou? Cuidado aqui. O cara não tá branco aí, ó. Eu acho que eu vou ali atrás daquele ali. Eu digo que pra correr lá é a missão. Ok, vamos. Não, eu vou esperando aqui. Roberto. Tá latejando tudo aqui. Vai. Aí, agora que era a hora de... Vai. Como é que tá falhando? Tá onde, Dona? Peguei o da reta. Vai correr lá ou... Eu vou entrar ali. Não tem como ali. Vamos, Entrar né? lá e entrar. Não é pra ficar lá. Fodeu, mas ele consegue. Vixe, tá chovendo no BS, hein? Se quiser passar baixo, pode passar. Não, vou passar não. Peguei dois aqui. Fica ligado aqui, porra. Aqui, mano. Ó, dois já foi aqui. Em cima. Olha, vou deixar o dedo aqui atrás. Caralho, tem dois em cima. Aí sim. Cuidado, tá chovendo no BS, hein? Tá lá em cima. Ei, fui. Olha lá, já choveu. Peguei. Vai correr não. Eu vi o homem macaco, mano. Vai correr. Aí, ó. Aí, bonito. Só o outro que não saiu. O cara passou pulando. Ah, saiu, olha lá. Dando matrix, irmão. Saiu os dois. Saiu também? Saiu também. Aí é bonito. Olha lá. Lá dentro, lá. Correu igual. Corre, pode levar.
Ali, ali. Tem? Ele bota a cabeça ali. Tem. Tem 2 containers Tu tá morto? primeiro no outro. Tá morto? A cabeça tá fora aqui. Tá morto? É amigo? Não, Não é é... amigo, não? Não, não é nem o seu amigo. Vocês dois, tá morto? Você tá morto em cima? Vamos, presta atenção. Não vamos trocar, né, gente? Agora vamos. Eu perguntei se o cara tava... Eu perguntei, eu falei, se é ali, mas você quer passar pra lá? Tá bom. Moto saindo. Estava com medo, só chamei a atenção. Pera. Não acabou ainda, não? Vamos pra cima! Eles não têm respaldo agora. Eles não têm respaldo, morreu já era. Mas não pode tirar a fresta, né? Ali é fresta. Aquela porta ali é fresta. O Ciro tá onde? Oi? Agora matou. Ô, Marcos. Ei. Ei, ô Berna, aí é fresta. Hã? E a direita não dá pra entrar? Tem visão? Lá de lá? Por cima da porta do container. Ei, tem que filmar essas coisas aí. Tá filmando. Eles estão pegando daqui, ó. Eles estão aí? Estão pegando daqui. Só que tem um cara bem aqui, dá pra você ver bem a ponta aqui, só que eu não consigo pegar. Ah, tá. Ele tá lá na Nesse frente, né? buraco, eu acho que estão atirando de lá. Sim. Dentro desse buraco aqui dá pra pegar certinho, só que eu não consigo. Tem um lá na frente, olha lá. Pega da frente mesmo. Da frente tá muito longe. Tá muito longe lá na frente. Nossa, como que ele jogou sem puxar o pino? Legal, pra você. Vou por em cima. Jogar granada sem puxar o pino é bom, hein? Não, mas morreu dois ali, tô falando. E se nós pegar um tipo na esquerda e um na direita?
lá ainda? Ei, mataram o cara aqui dentro? Matou? Ó, os caras estavam em 5 aqui, ó. Os caras estavam... Os caras invadiram tudo aqui, ó. Ah, não. Eu já morri 4 vezes. Vai lá morrer aqui. Vai morrer aqui, a gente vê onde tá vindo. É nóis. Morri. Tá vendo? Berna, ó, tem óleo aqui, ó. Cuida pra não precisar aqui, ó. Óleo? Óleo. Isso que dá ser grande, não enxerga embaixo, ó. Machucou? Bem na canela. Vai ter que dar ponto, então. Vamos? Mas pode matar lá? Ah, mas o Fabinho tá lá, ó. Sai daí, Fabinho! Sai daí, meu! Peguei. É nosso. Porra! Vamos avançar, o Thiago já avançou aqui, ó. Direita! Tá passando o USP, direita, caralho! Mata, Robert. Não, eu... Tirou sim, vô. Tirou, mas pagou por lá. E aí? Volta os dois. Volta 15 os dois, fechou. Ô, Marlon, volta os 50 metros cada um. Volta com ele lá. Ah, botar no conternes. Direita, Robert. Porque ele eu já tinha matado, né? Sim. Mas daí- Direita. Tem direita e esquerda, os caras. Então delícia, aí você faz. Os caras fuzilaram o Marlos aqui. A porta do container aberta à esquerda aí e tem a direita também. O cara tá tirando. Dá pra ver, cara. Tem na esquerda aí também, passou uma galera. Deixa eu abrir mais a esquerda lá. Ô, guerreiro! O faixa 100! Tem. Eles estão lá na porta. Tem um cara tirando pela frente. Nós não conseguimos avançar pelo direito. Não, pela... Vamos? Fica aí, pode ir com ele.
Hã? Tinha um reto lá na porta lá. Tá lá, hein? Errei o cedo? Errei, não sei. Ah. Tá aqui mais uma.